Ô meu povo, mais um vídeo começando aqui no canal. Hoje ó, tem fogueira. Tem tempo que a gente não faz uma fogueira. Tá bem a noitezinha já aqui na roça já. Às 9h30 da noite. O Henrique tá ali, ó. O fazedor de fogueira aí, ó. Ó a fogueira aí, ó. No instante a gente vamos esquentar aí ó, um pouquinho aí. E vamos assar uma carne também. Vamos assar uma carne no instante. Tá tudo escuro aqui na roça. Só tem a luz do vizinho ali acesa. Outra ali em cima. Pra lá tem mais algumas lá embaixo, lá, ó. Nós estamos aqui. Choveu bastante, graças a Deus. Tinha muito tempo mesmo sem chover. Já tem mais ou menos uns 4 dias que chove bastante. As plantas começou a desenvolver bastante mesmo. A gente trouxe um pouco de adubo agora da rua. Amanhã tá adubando as pimentas. Vou estar mostrando lá para vocês também. E aqui na beira da casa aqui tem algumas plantas também que a gente vai estar adubando amanhã. Os pés de coco já tá vindo tudo com a folhinha nova mesmo. Os cacau. É a chuva, né? É bênção de Deus. Aí vai clareando tudo. Vai saindo as folhas novas. Vai começando a desenvolver. Tem pé de maracujá ali já bem bonito já. Tava todo feinho. Com essa chuva que veio agora. Deu uma animada neles. Agora eu vou estar jogando um adubo. Para dar uma reforçada. Os pés de limão tá bem carregado mesmo. Eu tava até olhando ali agora à noite ali, tem bastante couve-flor, bastante já com os limãozinhos agarrados, alguns maiorzinhos um pouco. Desse ano agora vai dar uns limão, pessoal. Vai dar uns limão aí pra gente tá fazendo umas limonadas aqui na roça. Aí é bom demais. Mas me acompanha aí que eu vou mostrando pra vocês aqui à noite aqui na roça aqui. Aí galera, carne do sol aí ó, 2 pelos, ó. Deixa nos comentários aí quem conhece, ó. Arranquei um espeto aqui de amesca. Agora eu vou espetar o bicho aqui, ó. Mostrar pra vocês aí como é que vai ficar aí. Aí, galera, como é que ficou aí, ó, o espetão aí, ó. Carne do sol na brasa. Deixa nos comentários aí quem gosta de comer uma carne do sol na brasa. Vou estar colocando ali agora pra assar, ó. Já fez algumas brasas já. Vou estar ajeitando o fogo aqui direitinho. Pra mim tá assando aí. E vida na roça é bom demais, galera. É só alegria. Quem gosta de uma carne na brasa aí, no improviso. Isso aqui é tudo no improviso, galera. Aqui é ao vivo. Um espetão aí, ó, de amesca. Aí, nesse instante eu vou mostrar pra vocês como é que tá aí, ó. Tá nos comentários aí quem gosta de fazer um improviso aí de carne assada. Ô, meu povo, olha como é que tá aí, ó. Queimou um pouco do lado aí, ó. Ó, vou tirar uns pedaços agora. Caso Henrique tá ali preparando a farinha ali pra gente tá comendo. É assim, viu? Improviso é desse jeito. Queima um lado, o outro não. O fogo pega de um lado até a gente ir lá ver o que que tá acontecendo. Já queimou um pedaço já. Mas é desse jeito, nós vamos comer mesmo. A carne tá ficando pronta aí, ó como é que queimou um pedaço aí ó, do lado da gordura. Aí a gente vamos ali dar uma rapadinha ali com a faca ali. E vamos estar comendo aí. Me acompanha aí, galera. Como é que vai ficar o churrasco aqui na roça. Aí, galera, já tirei um pedaço. A outra tá aqui, ó, que eu vou levar lá na brasa de novo. Outro pedaço já tá na farinha aí, ó. Agora eu vou estar levando ali pra brasa de novo ali para dar outra assada na lateral aí. Eu vou mostrando para vocês aí como é que tá ficando aí. O negócio tá ficando é bom. Ô galera, ó. Vou tirar mais um pedaço. Ó como é que tá bem assadinha. E a farinha tá aqui no chão aqui, ó. Na panela aqui. É tudo no improviso aqui, galera. Aqui é vida na roça.
Deixa nos comentários aí quem costuma fazer isso aí no sítio, na chácara, em casa. Queimou mais um pedaço. Isso é vida na roça, isso é bom demais, galera. É só alegria. Show de bola. Depois de um dia cansativo de trabalho, a gente chega aqui na beira de uma fogueira, assa uma carne dessa, é show demais. Muito bom, a carne bem macia. Ó, eita, coisa boa. Deixa nos comentários aí, galera, o que vocês estão achando aí do nosso churrasco aqui no improviso. Aí, galera, cortei já, ó. Eita, agora que é a hora melhor agora. A hora de estar comendo a carne assada na farinha, ó. A farinha caindo por cima da carne assada aí, ó. Isso é que é vida na roça. Show de bola. Ô, meu povo, olha como é que tá aí, ó. Queimou um pouco do lado aí, ó. Ó, vou tirar uns pedaços agora. Caso Henrique tá ali preparando a farinha ali pra gente tá comendo. É assim, viu? Improviso é desse jeito. Queima um lado, o outro não. O fogo pega de um lado até a gente ir lá ver o que que tá acontecendo. Já queimou um pedaço já. Mas é desse jeito, nós vamos comer mesmo. A carne tá ficando pronta aí, ó como é que queimou um pedaço aí ó, do lado da gordura. A gente vamos ali dar uma rapadinha ali com a faca ali e vamos estar comendo aí. Me acompanha aí, galera. Como é que vai ficar o churrasco aqui na roça. Ô, meu povo, amanheceu aqui na roça. Hora 5 horas da manhã. Olha como é que já tá tudo verdinho já, mudando a cor. Um bezerro chorando ali para baixo ali. Vou mostrar para vocês aqui o carro de banana da prata. Olha que maravilha. Se eu consigo chegar mais perto dele aqui, que eu estou em cima aqui do muro, ó, uma arte. Olha ele aí, ó. Tem outro ali soltando já. As plantas agora começou a rebrotar de novo. Carlos Henrique tá ali plantando uns pés de abóbora ali. O outro tá indo lá do outro lado nas pimentas. Tá indo lá adubar. Vou mostrar ali o Carlos Henrique ali, cavando ali. Aí, galera. Carlos Henrique plantando uns pés de abóbora aí, ó. Olha a semente aí dentro. Fazendo outro ali, ó. Aqui onde que tinha aquelas hortas, a terra tá bem adubada mesmo. Muito esterco, muita matéria orgânica no meio, para vocês verem como é que ela tá bem rica em nutrientes. Aqui vai sair uns pés de abóbora muito bonito mesmo. A terra tá bem fofinha, que aqui era horta. Então a terra tá fácil de plantar. Fazer umas 10, 12 covas por aqui. Plantando aqui assim, beirando a casa. Pra gente ver o que que dá. Olha pra vocês verem que coisa linda. Olha como é que tá de flor. Esse pé de limão Tahiti. Olha os limãozinhos. Tem bastante limão, pessoal. Olha como é que tá eles aqui, ó. Carregado mesmo. Cheio de limão e mais flor vindo. Olha que coisa linda. Olha no chão as pétalas dele aí, ó. Aí joguei uns adubos. Olha que coisa linda mesmo. Tem bastante flor. Bastante limão mesmo. E é novo, vocês podem ver que ele é pequenininho, ó. Tá bem carregado mesmo. Olha o outro aqui, ó. Esse aqui tá cheio de limãozinho.
Carregado mesmo. Vai ser um suco de limão atrás do outro, viu, pessoal? Tem bastante. É 2 pés bem pequenos e com uma carga muito boa. Muito boa mesmo, a carga dele tá bem carregado. No vídeo assim não dá para ver muito, mas tá bem carregado mesmo. Aí o cenário aqui tá mudando. Tava tudo seco. Agora tá mudando agora. Vou estar mostrando para vocês lá nas pimentas. Tem uma semana que eu não vou lá, agora eu tô indo lá do bar. E vou mostrar para vocês como é que tá lá. Me acompanha aí. Aí galera, a beirada do rio já deu uma enchida a mais. Ó, o outro toco que tinha ali, ó, sumiu. E aquele ali já tá chegando nele de novo. Mais umas 2 chuvas aí. Ele vai chegando no lugar de novo. É um bezerro ali que tá chorando. Acho que a mãe, o rapaz levou para outro lado lá. Apartando, ele tá ali chorando. Olha como é que tá bastante cheio já o rio. Ê, maravilha. A água já tá subindo de novo. Que uns dias tá tudo cheio. Olha que pé de banana da prata bonito. Bem verdinho, ó. Plantei daqui beirando o rio. Pé de cana também, ó. Tudo que é plantado na beira da água, galera, fica bonito demais. Vou até dar uma limpada nele aqui, ó. Ó. Eita maravilha! Quem gosta de cana aí, galera, deixa nos comentários aí. Tomar um caldo de cana. É bom demais. E essa daqui é docinha e mole. As cana boa. Cana caiana. Tem cana fita também aqui na roça. Aqui ao vivo, galera. Elas aparecendo aí, ó. Novinha ainda. Um dia tem cana madura aí. Dá uma limpada porque fica muita formiga. É perigoso ter também cobra, né? É bom sempre estar dando uma limpada. Que aí de longe a gente já vê a troceira. Vê quando tá boa para arrancar. Olha como é que ela ficou. Bem bonita também. Tem umas que já tá até grandinha. Vou estar trazendo mais algumas depois para estar plantando aqui beirando o rio aqui. Agora eu vou lá nas pimentas e o Caso Henrique tá ali. Trouxe umas 2 mudas de coco ali pra gente estar plantando do lado de lá. Tá levando essas 2 mudas de coco aí e um adubo. A gente tá fazendo esse plantio de coco para crescer mais, né? O plantio de coco. Eu vou estar fazendo 2 covas ali para estar plantando. Olha como é que tá aqui já cheio. Bem cheio mesmo. Ali onde que o gado entrou aquela outra vez, tá bem seco já, ó. Eu nem tinha entrado pro lado de lá, minha terra vai até lá naquela mata lá, vai descendo lá naquele pé de coco de dendê. Essa parte aqui, eu nunca entrei nela não. Essa parte até lá em cima, lá eu nunca entrei não. Que é sempre mata, é onde que tem as nascentes de água, beirando as matas todas lá. Então eu nunca entrei ali não. Essa parte aqui, eu não sei nem quando é que eu vou entrar. Vocês podem ver que é tudo fechado. Aqui que o gado comeu um pouco. Aí eu até botei um foguinho aqui para limpar um pouco. Até ali assim onde o gado comeu. A chuva veio, olha como é que já está brotando tudo de novo. Que um dia está tudo fechado de novo. Então a terra ali pelo jeito é uma terra muito boa. Terra escura, terra preta. Mas essa parte aí eu não mexi não. Onde que fica as nascentes de água ali para dentro, ali, liberando a mata lá. Aí eu nem mexi não. Que é uma área que a riqueza tá aí, né? Que é a parte da água. Aí eu deixo ela quietinha aí. Vou mostrar para vocês lá na pimenta lá como é que tá.
Aí, galera, chegamos aqui na pimenta. Ó, tá vindo tudo de brotinho novo. Começaram a crescer de novo. Ó os brotinhos novos. E ó a novidade que eu tenho aqui, galera, ó. Pimenta madura no pé, ó. Ó os dólares aí, ó. Tá na hora da colheita. Vou catar já um pouquinho já. A hora boa é agora. A hora de entrar o real. Isso é vida na roça, galera. Vou estar mostrando para vocês aqui. Vou adubar ela agora. Ela vai dar uma catadinha bem pouca mesmo em alguns cachinhos mesmo que tem. Não vou nem arrancar bastante não. Só arrancar alguns mesmo maduros. E é isso aí. Vou mostrar para vocês aí como é que tá os andamentos aqui. Olha como é que tá carregado. Agora que é a hora de adubar. Aí, meu povo. Colhi um pouco de pimenta. Já adubei lá as pimentas já. Colhi um pouco que estava já madura já. Tem bastante de vez. Tem muita gente que colhe ela de vez, mas eu gosto de arrancar ela bem vermelhinha. Quando tem algumas vermelhas no cacho, aí eu já costumo arrancar. As pessoas que plantam falam que quando tem pelo menos um assim madura no cacho, já pode arrancar já, ó. Aí porque ela já está no ponto. Tem umas que fica bem madura, né? Outras vai amadurecendo. Então tem bastante lá assim já de vez, bem formado. Mas como não tinha ainda nenhuma madura na ponta, eu nem colhi não. Próxima vez deve tirar bastante. Mas o vídeo de hoje foi esse, galera. Todos possam ficar na graça do Senhor Jesus Cristo. E até o próximo vídeo, se Deus assim o permitir. Fica todos com Deus. Tchau.